Bigode. Olha aqui. Ei, olha aqui. Cadê o Mr. Bigode? Aí, ó, o gato com bigode grosso, filho. Fala sério, ó lá. Tem um core da Togatinha aqui. Essa aqui tá, sei lá, praticamente morando aqui, ela não vai embora de jeito nenhum. Tem o pretinho, sei lá, e tem o do bigode. Porque esse aqui chegou ontem, magro, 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 aí veio aqui ó, sorrateiramente comer a ração aqui do desse amarelo. Aí ele não sai daqui por nada mais. Ele come e fica aqui nesse cantinho aqui, ó, dormindo aqui, ó. Vem cá. Vem cá. Olha aqui pro tio, bigodezinho. Olha esse aqui, que bonitão, o Banguela. Ei, Banguela, come aí. Esse aí já é cliente. Ó, Banguelão, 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 Banguelão.